os homens aí. Tempo estimado de engarrafamento, 12 minutos. Foi acidente? Acidente? É, o GPS tá avisando aqui. Vou esperar um aninho. E provavelmente foi na lombada, tá ligado? O acidente, pela distância. Passar essa viatura, depois a gente estica. Tô dizendo, depois que passar essa viatura, depois a gente estica. Ah, tem alguém morto. O que foi que aconteceu? Tem alguém morto. Oxe, alguém morto? Tem alguém morto. O que aconteceu? Oxe, tá aí, o Carlos tá aqui, tá na mão. É o Carlos, né? É o Carlos que tá aqui. Aqui tinha, vai sair em frente à viatura. Vai dar calma. Tempo estimado de trânsito, 12 minutos. Oi? Duas chances, pra passagem em local proibido ou pelo acostamento. Eu prefiro não arriscar, velho, porque as duas é 3 mil e cacetado. E eu lá no final, você já desaparecendo na frente. Deu, esse bicho não vai esperar. Aí eu fico esperando. Daí eu só ouvindo aqui, acidente reportado na frente. Deu pronto. O outro vai passar direto. Passou duas viaturas aquela hora. Militar, mas aqui não é força tática? Vai não dar nada. E tá ligado que qualquer uma multa agora, né? Eu tô ligado, cara. Não é isso que eu tô dizendo, eu vim ligado de lá pra cá. Eu vim olhando. Um pouquinho mais pra frente ali, daí a gente já. Acho que eu vou até, eu acho que não tá ligado. Pode ligar a mão pra mim. Sei não, tem uma galera com moto de capacete ali, deve ter sido de moto. Acho que os caras não vão embaçar não, velho, tá ocupado com outra coisa.
Pensei que era outra coisa. Eu vi. Depois que eu fiz assim, que eu vi que era o teu braço. E tem uma batida lá na frente. O foda de vir pra esse litoral é isso, sempre tem trânsito, velho. Imagina pra quem mora pra esse lado, todo final de semana pegar esses trânsitos. Tem alguma coisa na frente ali, o GPS tá avisando aqui. Tem um carro atravessado ali, ó. Ah não, é viatura. Será que mataram alguém aqui também? E esse tanto de viatura? É, tá até o BOPE ali, ou é a civil, sei lá. Já se informaram aí, foi? Oi? É o quê? Foi o que eu pensei, ou foi o que matou lá e foi preso aqui, ou mataram o outro aqui. Eu tava achando que o...